Vamos para a extinção de punibilidade, artigo 107 do Código Penal. Aqui estão todos os incisos, faltam dois que eu vou falar. Um, pela morte do agente, tá? Estamos falando de extinção de punibilidade. O que é extinção de punibilidade? O agente delituoso cumpriu todos os requisitos lá, substratos, do modelo teórico de crime, né? O conceito de crime atual no Brasil, que seria o quê? Tripartite, típico, ilícito e culpável. Tá? O conceito analítico de crime, né? Tripartite, típico, ilícito e culpável. Ele percorreu todos os caminhos, mas não será punido. Haverá uma extinção de punibilidade. Tá? No conceito analítico de crime, tripartite, aceito no Brasil, como eu falei nos outros itens. Então, a punibilidade, que é um pressuposto, ele não irá cumprir, porque houve a extinção de punibilidade do artigo 107, que diz por morte do agente, obviamente, porque só passa a dívida do agente por questão de dano, né? E essa dívida só vai até o montante de dívida aqui. Um exemplo, vamos colocar um exemplo. A versus B. A causou um dano de 100 mil no B, tá? No B. 100 mil no B. E o A morreu e ele tinha uma herança de 50 mil, tá? Que 50 mil que ficou essa herança com os seus descendentes. Então, ele é obrigado, os descendentes serão obrigados a pagar o dano causado a B por algum motivo aí, um acidente de trânsito onde o carro invadiu a residência e de alguma maneira quebrou tudo, tinha um piano caríssimo na residência, 100 mil reais. E eles são obrigados a corrigir o dano, tá? Mesmo após a morte do agente. Mas o que acontece? Tinha 100 mil, né, de dano. E eles tinham só 50. Essa dívida não vai prosseguir para os descendentes, tudo bem? Morre a dívida, neste caso, mas referente à herança, toda ela será usada para cobrir os 100 mil reais. Por anistia, graça ou indulto, que nós falaremos depois sobre esse inciso em particular, né, que é anistia, graça, né, e o indulto. Temos, por retroatividade de lei, que não mais considera o fato como criminoso, como algumas pessoas que não entendem muito do próprio sistema de leis instalado no Brasil, tem muita gente que diz que vamos liberar a maconha, por exemplo. Se liberar a maconha, você dá anistia para todos os traficantes que estão presos. Eles vão ser todos soltos porque o que era crime já não será mais, não é mais crime. O tráfico de entorpecente de maconha, né, ou substância semelhante que será analisado aí. Mas é, vamos liberar as drogas, então, por exemplo. O pessoal é bem, na verdade, bem radical. Querem liberar as drogas mesmo. Então, anistiaria todos os traficantes, tá? Beleza? Então, daria o caos. O inciso 4, pela prescrição, tá? Só dois crimes que prescrevem no Brasil: o racismo e a revolta armada contra o Estado de Direito. Falarei isso aí depois, isso aqui é constitucional isso aí. Daí nós estamos falando sobre teoria geral do direito, etc. Depois nós adentraremos no constitucional. Decadência ou peremptição, tá? Aqui nós entraremos separados também, tá? Não é o momento agora nós falarmos da extinção de punibilidade, mas esses são os incisos pela renúncia, queixa dos crimes de ação privada, tá? Os crimes de ação privada são os artigos 138, 139 e 140, tá?
Nós falaremos desses três de ação privada posteriormente aí, tá bom? São crimes de ação privada, mas não é o momento de nós falarmos agora. Ah, o que é ação? Calma, vamos dar sequência aqui. E temos os outros dois anúncios, que são por perdão né, do ofendido, quando a lei permite, e renúncia, tá? Inciso... Ah, não, renúncia está aqui já.